Olá, eu sou a Vitória Mendes, mais conhecida por Vitórica Mendes. Vou cantar uma canção alentejana. Fui colher uma irmã. Fui colher uma irmã, estava madura no ramo. Fui encontrar no jardim, fui encontrar no jardim aquela mulher que eu amo, aquela mulher que eu amo. Dê-me um aperto de mão. Estava madura no ramo, estava madura no ramo, e o ramo caiu ao chão. As pombas quando namoram pousam as asas no chão. Que é para os pombos não verem, que é para os pombos não verem o bater do coração. Foi colher uma romã, estava madura no ramo. Fui encontrar no jardim, fui encontrar no jardim aquela mulher que eu amo. Vamos lá.